Boa noite. Pra quem não me conhece, eu sou Ricardo Exatos. Eu sou primo de Roberto Justo. Essa é a 10ª vez que eu piso aqui nesse palco em 2005. E é impressionante como o palco é rejuvenescedor. Antes de mais nada, queria dizer a vocês que eu não sou artista. O que significa que eu não estou recebendo, saquei? Pelo contrário, eu estou pagando. Eu sempre gostei de teatro, na época da escola me divertia muito. Então eu vi a decisão, procurei a produção da decisão e perguntei quanto custava um minuto da decisão. A princípio, o pessoal se ofendeu, que não é bem assim que funciona, que pra participar da Terça Insana tem que ter um número. Então nós acabamos chegando num número que eu acho que foi muito bom pra eles e muito bom pra mim também. Tudo isso pra dizer a vocês que eu comprei 6 minutos de Terça Insana. Eu tenho 6 minutos pra falar um pouco de mim, das coisas que eu penso, as coisas que eu acho, claro que sem fugir da ideia original do programa e da coisa em si, da decisão, tá? Agora é curioso, porque eles falaram, é um festival, vai ser um pouco de cada um. Falei, festival tem que estar, afinal de contas eu sou uma das pessoas mais importantes durante o ano inteiro, da decisão, então eu tenho que estar no festival. Agora, o curioso do festival, que foi o que me intrigou, eu acho que eles estão desorganizados, eles são desorganizados. Eles são desorganizados. Falei, gente, vamos fazer um tema da unidade pra isso. Vamos continuar com a ideia do tema, que é a ideia original do já. Então eu encaminhei a produção, uma série de temas. Eu sugeri marketing pessoal, sugeri eu e o marketing. Sugeri marketing eu, que eu acho que são temas mais interessantes, dá pra dar uma trinchada, é bom pra todo mundo. O meu marketing pessoal, ele está diretamente ligado à imagem. Eu só ando com gente bonita. Gente feia queima o filme. A chance de ator feio é no teatro. E na telinha não imprime, velho. É minha realidade. Inclusive, quando chega a fita de ator na agência, eu já digo, não me mostra fita de gente feia. Gente feia não vende. E eles aqui são muito feios. Aquilo ali não é um bastidor, aquilo ali é um trem fantasma. É, que vocês estão vendo com roupa. Sem roupa, Mas é curioso isso, né? Eu tava pensando, essa ideia dos tempos, eu pensei, por que não dá um charme, então? Coloca The Festival, The Tuesday Crazy Festival. Ou The Crazy Tuesday Festival. Ou alguma coisa como About Me, Around Me, Me and Myself, I and You, I and Them. Eu acho que também é bom te destrinchar, daí, ó. Agora é curioso, que eu tava ali nos bastidores, eu tava smiling muito, mas smiling muito, né? Laughing a lot, laughing a lot. Não sei se vocês estão entendendo, eu tô falando muito em inglês. É a minha segunda língua. Eu cresci tomando Diet Coke na mamadeira. Mas eu tava smiling muito ali, porque na realidade eu trabalhei muito, né? Aí acordei no sábado, falei pra Claudine, a minha atual esposa, falei, Claudine,
Vamos fazer o que no fim de semana? Ela falou, nada, estamos sem babá. Falei, como assim sem babá? Ela falou assim, é um fim de semana prolongar, um feriadão. Falei, holiday? Não, não. Holiday sem babá, nem morto. Nem dead. Aí o que fiz? Peguei a Claudine, as crianças, convidei os casais, com as crianças. Pegamos um jatinho, fomos direto ao Comandatuba, pro The Best Resort da Comandatuba. E com a facilidade do resort, você chega no resort, larga as crianças, com aquele pessoal que traz crianças, e pega a criança pra dentro. Larga no estado, pega pra dentro. É uma maravilha, né? Então, tomando uns drinks depois com o pessoal, né? Ali at the pool, at the swimming pool, eu comentei, a gente se diverte com tão pouco.